curiosidades sobre as ovelhas. Entre os animais domesticados e criados atualmente pelo homem, os ovinos, ou mais especificamente as ovelhas, são sem sombra de dúvidas os que mais inspiram ternura. Muito dóceis e extremamente inteligentes, são consideradas primeiras dentro do mundo animal a serem domesticadas. Atualmente representa dos maiores rebanhos do Brasil, perdendo apenas para o gado leiteiro. São muito rentáveis, pois podem oferecer leite, couro, lã e carne. Separamos aqui 10 curiosidades sobre essas doces criaturas. Confira nesse vídeo. Número 1. Ovelha é a mãe. Ruminante, mamífero. A ovelha faz parte da subfamília caprínea. A forma como popularmente é conhecida é ovelha. Na verdade, se refere apenas à fêmea adulta. Não existe ovelha macho ou ovelha bebê. Somente a ovelha fêmea adulta é a verdadeira ovelha. Os machos adultos são chamados de carneiros e só são chamados assim ao atingirem entre 18 a 30 meses de vida, quando atingem a maturidade reprodutiva. Antes disso, os filhotes são capazes de arrancar suspiros e são chamados de cordeiros. Eles costumam nascer no inverno, graças ao ciclo reprodutivo sazonal da espécie, o que exige um cuidado muito próximo do criador. Família gigantesca. Existem hoje pelo mundo mais de 1.400 raças diferentes de ovelhas. Isso porque durante a vida cada raça se desenvolveu e adaptou com maestria aos diferentes lugares e ambientes que vivia. E acredite, elas podem ser encontradas em praticamente todos os lugares do globo. Ao clima brasileiro, tropical e pouco favorável às peludas amigas. Existem 13 raças muito bem adaptadas, que são criadas nas regiões de clima mais ameno do país. São elas: Merino Australiano, Ideal, Corridale, Holman Mash, Bordel System, Suffolk, Antilidal, Pili de France, Tessel, Porto Sete, Santa Inês, Morada Nova e Bergamácia. Três. O melhor queijo que você já provou. Sim. Apesar de não tão popular, o queijo de leito de ovelha rende muito mais queijo e é nutricionalmente muito superior a qualquer outro queijo produzido. As diferenças já começam na base nutricional. O leite de ovelha é ideal para quem segue dieta de baixa ingestão de carboidratos e alta taxa de gordura. Ele é também superior nos níveis proteicos: ferro, cálcio, zinco, magnésio, tiamina, riboflavina,
vitaminas B6, B12 e D em relação aos queijos de vaca ou cabra. É a ovelha velha que produz lã boa. A lã produzida pelas ovelhas muda ao longo de sua vida. Com o passar do tempo, a lã muda de textura, cor e densidade. Isso acontece da mesma forma que os nossos pelos e fios de cabelo do nosso corpo, com o passar do tempo. Quanto mais velha, mais fofa e mais resistente é a lã produzida. Cinco, famosa também no mundo científico. Dolly, a ovelha, foi o primeiro mamífero a ser clonado com sucesso a partir de uma célula adulta. Isso aconteceu em 1996, porém o mundo só teve notícia do acontecimento 7 meses depois e gerou uma grande agitação na comunidade científica mundial. Dolly viveu por 7 anos. Procriou de forma natural e hoje pode ser encontrada empalhada no Museu Real da Escócia, em Edimburgo. Eis, rainha da automedicação. Todas as plantas são comestíveis, porém algumas uma única vez. As ovelhas sabem disso e muito mais. Instintivamente, são capazes de consumir exatamente as plantas e ervas necessárias para se curarem. Sete, feita para o amor. As ovelhas possuem períodos férteis, ou cio como preferir, com intervalo de tempo bem parecido com os humanos. A cada 17 dias, caso não ocorra fecundação, e pode durar cerca de 30 horas. Caso tenha sido fecundada, a gestação dura apenas 5 meses, o que garante às fêmeas maiores chances de reprodução. Principalmente se considerar a fragilidade dos novilhos ao nascer e as baixas chances de vida em ambiente selvagem. Oito, pronto para a paz e para a guerra. A ovelha tem temperamento dócil, é muito fácil de manusear. Em contrapartida, o carneiro está sempre preparado para o embate. Isso porque na luta para a disseminação genética, ganha no rebanho o macho mais forte e habilidoso das disputas, com chifres poderosos e crânio adaptado para resistir a alto impacto. Os carneiros são símbolo de força e de resistência desde os tempos antigos. Nove. A terra dos cangurus é, na verdade, o paraíso da lã. 70% da lã consumida mundialmente vem de um continente famoso pelo sol, calor e diversidade de vida animal, a Austrália. São 126 milhões de ovelhas pastando e dominando quase metade do continente australiano para garantir a produção. Minha nossa! Dez. Quatro estômagos e dentes fortes. Como faz parte da família dos ruminantes, as ovelhas parecem estar constantemente mastigando e estão. Podem passar até 8 horas neste processo, o que garante o consumo de cereais muito duros e difíceis de digestão para a maioria dos animais.